E quando falar de São Charbel, a igreja e a paróquia de São Charbel, eu tenho uma obrigação de falar sobre o padre que iniciou essa paróquia, o fundador, Padre Francisco Nasser. Eu tenho também dentro de mim uma missão de apresentar Padre Francisco para nós, como comunidade libanesa e comunidade síria aqui em Campinas e em São Paulo e no Brasil, e para mostrar também ao Líbano, na Síria e no mundo oriente, que a missão de Padre Francisco foi uma missão que deu fruto para o Brasil. Por isso eu quero começar a juntar informações sobre Padre Francisco para abrir a causa da beatificação dele. Um homem santo, um padre que deu a vida dele para a igreja e para os fiéis. O túmulo dele é dentro da igreja. Por isso, vamos juntos juntar informações sobre a vida dele. Isso é o primeiro passo da santificação. Primeiro passo, apresentar a vida dele como uma vida de cristão, o exemplo para seguir. E acho, Padre Francisco, cada um de vocês tem uma história com Padre Francisco. No Vaticano, para abrir a causa de beatificação de um santo, precisa 5 anos de falecimento dele. E acho agora, em 2013, faz 5 anos que Padre Francisco faleceu. Ele faleceu em 2006, antes da minha chegada aqui no Brasil. E hoje estamos em 2013. O tempo é dentro da lei para abrir a causa de beatificação de Padre Francisco. E como se faz? Tem 3 fases para santificar o santo. A primeira é a fase de apresentar a vida dele como uma vida de um cristão e um exemplo para seguir. Nesta festa de São Charbel, vamos iniciar a comemoração não só de São Charbel, que era da mesma ordem de Padre Francisco, mas também comemoração da vida de Padre Francisco Nasser em Campinas. Vocês vão ter depois um santo, depois de apresentar a primeira fase da vida dele, a segunda será um milagre que ele vai fazer. E a terceira também, outro milagre para a santificação dele. Isso ele que vai fazer isso. Não é a nossa parte. A nossa parte é a primeira parte, apresentar a vida como um padre santo. Um padre que ficou trabalhando nessa paróquia e cada um de nós tem uma história dele. Sou Padre Salomão,
pároco da paróquia São Charbel em Campinas. Uma grande felicidade celebrar mais uma vez a festa da nossa paróquia, do nosso padroeiro São Charbel, o homem que consagrou a vida inteiramente para Deus e Deus retribuiu ele com uma vida de muita felicidade, com certeza com ele no céu e com muitos sinais nesta vida aqui. Eu quero agradecer todos os paroquianos que ajudaram nesta festa, que com certeza não é pouca gente, são suficientes para fazer uma festa desse tamanho. Nós somos muito felizes por essa festa, pelos amigos que estão conosco comemorando a festa da nossa paróquia. Também a nossa felicidade é grande também pela a vontade do nosso bispo Dom Edgar Made, que decidiu hoje começar um processo, uma pesquisa sobre a vida do Padre Francisco, que para ver, que escutar o nome da Igreja e honrar esse homem como homem que trabalhou muito pela Igreja, pela fé, especialmente pela colônia libanesa em Campinas. Quero agradecer muito Dom Edgar pela iniciativa dele e nós somos acostumados com o seu amor, seu carinho para nós nessa paróquia. Também quero agradecer à TV Canção Nova, porque nós não somos só missionários juntos, nós somos muitos amigos. E agradeço a Deus que também Deus olha para sua missão e dá para você as graças necessárias para seu trabalho. Agradeço muito e se Deus quiser vamos se encontrar mais uma vez nas festas nossa paróquia aqui.